Olá, seja bem-vindo ou bem-vinda a este canal. Hoje iremos falar sobre o tema predação. Normalmente, vemos o animal onça-pintada ou jaguar predando jacarés. Porém, quase sempre se trata da onça-pintada do Pantanal predando jacarés do Pantanal. Mas e quanto ao jacaré-açu, que pode ficar bem maior? Será que a onça-pintada já realizou essa predação? E se sim, será que ela já realizou essa predação em jacarés-açus adultos? Vejamos agora! Mas antes, se você gosta de assuntos como esse, não esqueça de se inscrever no canal, deixar seu like e ativar o sino, para não perder os próximos vídeos. As informações a seguir são de dois estudos científicos da região de Mamirauá, no Amazonas. Jacarés e onças estão entre os maiores predadores da bacia amazônica. O jacaré-açu pode crescer para mais de 5 metros no total e pesar mais de 400 quilos. O jaguar é o maior felino neotropical, atingindo mais de 1,80 m de corpo, sem contar a cauda, e 158 quilos. Embora estas proporções maiores geralmente se deem no Pantanal. Jacarés e onças-pintadas são geralmente os principais predadores oportunistas e com dietas flexíveis. Na maioria dos habitats florestais não inundados, a maior parte da dieta da onça-pintada normalmente consiste em mamíferos terrestres de grande porte. No entanto, nas florestas de várzea, particularmente em ilhas sazonalmente inundadas, como a nossa área de estudo em Mamirauá, estes mamíferos estão ausentes e as onças-pintadas se alimentam de espécies alternativas. Mais de 80% da dieta da espécie é composta de mamíferos arborícolas e jacarés. As onças-pintadas, que vivem nas florestas de várzea, na reserva Mamirauá, exibem um comportamento único entre os grandes felinos. Durante a inundação, vivem durante cerca de 4 meses do ano em cima de árvores, onde criam os seus filhotes e se alimentam, nadando de uma árvore para outra para forragear. Primeiro caso. O primeiro artigo, além da predação em ninhos, trata também de dois jacarés-açus, um jovem e um adulto, com 1,5 e também com 3 metros de comprimento no total. Abre aspas. As carcaças de jacaré-açu foram encontradas na margem de um lago e estavam apenas 5 metros uma da outra. Estas duas presas foram consumidas no mesmo período e os sinais de luta no capim, na área alagada, ao lado de onde as carcaças foram encontradas, descarta a hipótese de que estas tenham sido consumidas como carniça. A partir das pegadas encontradas no local, foram identificados ao menos 3 indivíduos distintos de onça-pintada, que usaram o local ao mesmo tempo. Provavelmente, estas pegadas eram de uma mãe e seus 2 filhotes subadultos. Fecha aspas. Segundo caso. Em junho de 1999, encontramos um macho de jacaré-açu de 3,8 metros que aparentemente tinha sido morto por um jaguar ou onça-pintada. Com base nas marcas de pata ao redor da região, o jacaré foi atacado pelo jaguar durante uma espessa esteira de vegetação flutuante em um canal localizado ao longo da margem do lago Mamirauá. Terceiro caso. Tem também, já se tratando de outros casos, filmagens de um documentário antigo. Para algumas pessoas, ele pode ter sido manipulado. Porém, mostra um casal de onças atacando um jacaré-açu. Em uma das imagens, nota-se também que é um jacaré-açu com pelo menos 3 metros de comprimento, talvez até mais. Teve também uma outra captura em foto de outra predação em cima de jacaré-açu. Quarto caso. O quarto caso foi em uma outra região
e já não se trata de um artigo científico, mas sim de um achado com o relato, onde temos a foto do jacaré, mas infelizmente o link para a informação não está mais acessível. Um jacaré açu, descrito a ter 4,57 metros, foi encontrado morto no país Peru. De acordo com o relato, a causa da morte do grande crocodiliano foi uma onça pintada. Antes de prosseguirmos com o vídeo, já imaginou ter uma camiseta com o seu animal favorito? Com o seu duelo ou predação favorito? Agora isso é possível. Acesse nas descrições do vídeo, realize a busca por nome, se preferir, e realize este desejo. Conclusão geral. Como podemos notar, entre casos confiáveis retratados em artigos científicos e outros casos como documentários, fotos ou relatos, podemos afirmar que a resposta para a pergunta do vídeo é sim, é realidade. A onça-pintada já realizou esta predação. É interessante destacar também que na região abordada nos dois primeiros casos, que são os mais confiáveis, Mamirauá, as onças-pintadas amazônicas desta região, a maior registrada, pesou cerca de 72 quilos, com o peso médio estimado de 55 quilos para machos e ainda menos para as fêmeas. E aí, o que você achou deste conteúdo? Lembrando que aqui estamos tratando apenas da questão da predação, não estamos retratando uma análise do duelo em si. Isto será feito em outro vídeo. Então, deixe seus comentários, seu like, obrigado por assistir a este vídeo, um abraço e até a próxima!